Então, ser militar é isso. É ser profissional, é respeitar a hierarquia e disciplina, é ser coeso, é ser íntegro, é ter espírito de corpo, é defender a pátria, é ser uma instituição de Estado, a política, a partidária, não interessa quem está no comando, a gente vai cumprir a missão do mesmo jeito. Isso é ser militar. É não ter corrente. Isso não significa que o cara não seja um cidadão, que o cara não possa exercer o seu direito, ter sua opinião. Ele pode ter, mas ele não pode manifestar. Ele pode ouvir muita coisa, muita gente falando que ele faça isso, faça aquilo, mas ele faz o que é correto, mesmo que o correto seja impopular. Porque democracia pressupõe liberdade, garantias individuais, políticas públicas e também é o regime do povo, alternância do poder. Alternância do poder é o voto. E quando a gente vota, tem que se respeitar o resultado da urna. Não interessa. Tem que se respeitar. É isso que faz. Essa é a convicção que a gente tem que ter. Mesmo que a gente não goste. Nem sempre a gente gosta. Nem sempre é o que a gente queria. Não interessa. Né? Esse é o papel de quem é instituição de Estado. Instituição que respeita os valores da pátria. Somos de Estado.